Oi, gente, boa tarde. Deixa eu colocar o meu celular aqui na janela pra ver se eu consigo gravar esse depoimento pra vocês. Se o vídeo não ficar muito bom, por favor, mil perdões, porque eu não tenho habilidade com essas coisas, muito menos facilidade, tá? É o seguinte, eu vim gravar pra vocês o depoimento do produto que salvou meu casamento. Que é o anti-ronco strap, tá? E é o seguinte, a minha amiga, a Letícia, lá da faculdade, eu faço faculdade, ela me indicou esse produto porque ela cansou de ouvir eu reclamando que meu marido roncava muito, que nem um porco. Ai, gente, me atrapalhava muito na faculdade, no meu desenvolvimento, no meu dia a dia, era péssimo, sério mesmo. Ela me apresentou esse produto. Falou pra mim assim, que se eu comprasse e não gostasse, ela iria me reembolsar. E que se eu gostasse, eu estava desafiada a gravar esse vídeo pra ajudar outras pessoas. Ela me desafiou porque eu sou muito vergonhosa. Sou muito vergonhosa, tenho a língua meia grudada, travada. Então, se ficar um pouquinho... se travar a minha língua, não reparem, tá? Então, amiga, estou aqui e venho falar pra vocês, gente, que esse produto é maravilhoso. Realmente funciona. Meu marido, ó, tá amando esse produto. Eu, principalmente, né, porque eu fui a mais afetada da situação. Opa, ó o celular querendo cair aqui de novo. Fica aqui. Então é isso, a faixa ela é muito fácil de você utilizar, ela é flexível, ela não atrapalha você falar, muito menos a beber alguma coisa enquanto utiliza essa faixa. Ela facilita muito na questão das vias respiratórias também, tá ok? E é isso, e vai te dar aquele sono merecido. O sono merecido, gente. Nossa, é tão difícil você passar as situações do dia a dia. E quando é à noite que você quer descansar, o seu marido começa a roncar, haja estômago. Gente, eu cansei de ficar cutucando ele à noite pra ver se ele conseguia parar de roncar, né? Mas não adiantou não, só com esse produto mesmo. Tá bom? Então, amiga, o vídeo tá aqui, pode parar de ficar me implicando. Promessa é dívida. E é isso, espero que por meio desse vídeo possa ajudar vocês que têm esse problema com seu marido, ou você que tá passando por essa dificuldade na hora do sono, para você ter um sono mais tranquilo e mais proveitoso, tá? Se vocês quiserem saber mais sobre o produto que eu estou falando, eu vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo o link para que vocês possam entrar, conhecer mais a fundo sobre o produto e enfim, tá bom? Eu super recomendo e espero que, assim como me ajudou, possa ajudar você ou até mesmo seu casamento e enfim, tá? Até uma noite tranquila. Tchau!